Olá, no ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. A gente volta ao Palácio do Planalto, onde a repórter Luana Karen tem informações sobre um decreto do presidente Michel Temer que limita o uso de passagens aéreas pelos servidores. Bom dia, Luana. Olá, Carol, bom dia. Bom dia a todos que nos acompanham pela TVNBR. Pois é. Foi publicado no Diário Oficial da União de hoje, decreto do presidente Michel Temer, que determina que os integrantes do governo federal, incluindo os ministros de Estado, só poderão viajar com passagens aéreas em classe econômica, tanto no Brasil quanto no exterior. De acordo com o decreto, as autoridades que quiserem viajar em classe executiva ou primeira classe, terão de pagar a diferença com dinheiro do próprio bolso. Bom, e o presidente Michel Temer recebe em instantes, se reúne em instantes aqui no Palácio do Planalto, com o ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, Sérgio Etchegoyan. Ao meio-dia, o presidente Michel Temer recebe o deputado federal Marco Antônio Cabral do MDB do Rio de Janeiro. E o presidente Michel Temer concedeu uma entrevista à TV Bandeirantes nesta terça-feira para defender a aprovação da reforma da Previdência. Pelo Twitter, o presidente disse que o governo está aberto ao diálogo e que pretende pautar a reforma, mas com a certeza de que ela será aprovada. O presidente afirmou também que a compreensão de que a reforma é importante ecoou para todos os cantos e muita gente se comprometeu com ela, pois entendeu que do jeito que está, não dá para continuar. Temer disse ainda acreditar que o governo terá o número de votos necessários. Para aprovar a reforma, até o dia 21 de fevereiro. Para aprovar o texto da reforma da Previdência, são necessários 308 votos entre os 513 deputados federais. Carol. Obrigada, Luana, pelas informações. A reforma da Previdência, segundo o governo, quer garantir serviços públicos melhores e combater privilégios, além de promover a igualdade. Para informar a população, essa semana foi lançada a hashtag Todos pela Reforma, que movimentou as redes sociais. O governo está empenhado para que as mudanças sejam aprovadas ainda neste mês no Congresso Nacional. Ou nós fazemos a reforma da Previdência agora, ou ela vai ser feita depois. Pelo outro presidente da República, no, no próximo mandato, porque não tem jeito de ir, ir adiante assim. O sistema vai ruir, a casa vai cair no, na questão da previdência social, se nós não fizermos a reforma. E como é que vocês podem ajudar? Isso é o mais importante. Vocês podem ajudar falando com o seu deputado federal, falando com o seu senador, mostrando a preocupação. Nós temos que garantir a continuidade do nosso sistema. Precisamos modernizar a Previdência do Brasil para garantir que haja benefícios para as gerações que estão por vir. A população brasileira está vivendo mais e melhor. É importante pensar no futuro daqueles que estão trabalhando hoje para que eles também possam receber aposentadorias dignas. Venda de carros em alta no Brasil. Dados da Associação Nacional de Veículos Automotores apontam que a produção de veículos está retomando fôlego no país. A exportação de automóveis brasileiros chegou a bater recorde. Mais um sinal de recuperação da economia. Agora ele vem do setor automotivo. Em janeiro foram produzidos no Brasil quase 217 mil veículos, um aumento superior a 24% em relação ao mesmo período do ano passado. O dado é da Associação Nacional de Fabricantes de Veículos Automotores, que reúne as principais montadoras do país. A Anfave estima que a produção de veículos em janeiro ficou na média dos últimos 10 anos, o que é considerado pela associação um resultado positivo, já que revela que a demanda está voltando aos patamares anteriores à crise econômica. Dois setores puxaram a demanda e a produção em janeiro. O mercado externo foi um deles. 47 mil unidades foram exportadas no mês passado, recorde para meses de janeiro, segundo a Anfávia. Foi o melhor janeiro de todos os tempos. E quando a gente observa é, a média, né, o crescimento, nos, lá embaixo, a gente vê desde 2005, 2000, 2015, 2016, 2017, 2018, crescimentos expressivos. Ele já bem superior à média dos últimos 10 anos que de 30 mil unidades. Nós estamos em 47. Então, tudo nos faz crer que a projeção de superar o recorde do ano passado eh, estamos bem encaminhados para isso. É o primeiro mês ainda, é cedo, mas estamos indo estamos indo bem. O outro foi o mercado interno. 181 mil veículos foram licenciados no mês passado. 23% a mais em vendas do que em janeiro de 2017 alexânia faz parte deste grupo de compradores. Trocou o veículo antigo por um novo e não se arrepende. É um carro muito bom. é Totalmente diferente do que eu estava vindo, né? É algumas coisas a mais do, do outro. O movimento foi tão intenso em janeiro que o gerente desta loja ficou surpreso. A gente teve um crescimento de 26,5% comparando com o ano de 2017. E isso refletiu não só nas vendas. No setor de peças e no setor de oficina também. Eu acho que os clientes ficaram mais entusiasmados com o ano que começou e estão vindo nas concessionárias. E pelo visto, a tendência é de vendas aquecidas em 2018. Thaís sempre teve vontade de comprar um carro zero. Sonho que está próximo de virar realidade. Eu tenho um carro que. É, é usado, ele já tem oito anos de uso, já não tem mais fabricação, né? Já saiu de linha tem um tempo e o desgaste, né? Vai ficando, vai ficando um carro mais caro, vai, vai ficando uma coisa difícil de sustentar. E aí sempre tive o sonho, né? De comprar um carro novo e aí viemos negociar, procurar, né? E aí vou, vou comprar. Está chegando a hora da maior festa popular do Brasil, o carnaval, mas o que não pode ficar de fora da folia é a prevenção contra o vírus HIV. A campanha de combate à AIDS no carnaval foi lançada pelo ministro da Saúde Ricardo Barros em Salvador, cidade que tem uma das maiores festas do país, com 3 milhões de foliões. Este ano vão ser distribuídos 100 milhões de preservativos e disponibilizados 11 milhões de testes rápidos para o diagnóstico do HIV. No Brasil, 830 mil pessoas vivem com o vírus e outras 136 mil não sabem que têm o HIV. Para o Ministro da Saúde, Ricardo Barros, a incidência da AIDS tem aumentado entre os jovens de 15 a 24 anos e é preciso incentivar campanhas de prevenção e diagnóstico precoce. Nós estamos liberando e anunciando 100 milhões de preservativos distribuídos para todos os estados brasileiros no Carnaval. E a Bahia é uma referência de Carnaval, como é o Rio de Janeiro, como são outros estados, como o Pernambuco. E nós queremos que o Folião esteja tranquilo e dentro do lema da campanha está combinado, combine com o seu parceiro a prevenção para que nós não aumentemos os números de portadores de HIV no Brasil. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Toda a programação também está na internet. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.